like you. Be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy. E aí, cambada do YouTube, tudo tranquilo para mais um vídeo aqui de PES 2017, o nosso rumo ao estrelato, molecada. Bom, tamo de volta, velho, tamo de volta aqui, ano novo, tudo novo no bagulho, vamos que vamos, aqui tamo no Chelsea, tamo disputando o UEFA Champions League. Bom, fiquei uns dias sem postar, vocês sabem, tava de férias, tava viajando e agora a gente voltou com tudo, tá? Pra começar o ano com o pé direito, vamos tentar bater 1000 likes nessa bagaça. É o seguinte, molecada, esse ano vai ser assim, cara, a cada 1000 likes eu posto 2-3 jogos por vídeo, beleza? Todo dia, todo santo dia, de domingo a domingo, às 18h30 da tarde, tem Rumo a Estrelato pra vocês. Master Liga todo dia ao 12h30, Rumo a Estrelato todo dia às 18h30 da tarde, beleza? Tá combinado assim? Então tá tranquilo, vamos lá? Vamos... Nossa, cheguei a engasgar aqui, velho. Vamos pro vídeo de hoje, o bagulho tá louco, tá fervendo o Kisuke aqui, moleque. O Kisuke tá fervendo, ó. Ganhamos do Cidade Juventus no jogo de volta, né? Então classificamos pra próxima fase da UEFA Champions League. Tamo chegando nas final, moleque. Nandão tá bagaçando na UEFA Champions League, bagaçando no Chelsea, nós tá voando aqui. Tem sorteio hoje das quartas de final, vamos ver quem vai ser o nosso adversário. Tem jogo contra o Swansea e tem jogo contra o Tottenham. Depois tem jogo com a seleção, mano, muita coisa top acontecendo aqui, tá? O sorteio já foi feito, mano. Olha aqui, a gente vai jogar contra o Borussia, é isso mesmo, né? É, ó, a gente vai jogar as quartas de final da UEFA Champions League contra o Borussia Dortmund, beleza? Então tá tranquilo, tá legal, vamos lá, velho. Vamos lá que o bagulho tá louco mesmo. Vamos avançar, campeonato inglês, Nandão tá metendo gua doidada nesse bagulho. Véi, tá top a série. É, tive que parar um pouquinho aí pra dar uma viajada, mas agora estamos de volta. E eu fiquei, o quê? Uns 10, 15 dias sem jogar, então... Pode ser que esse vídeo aqui eu esteja meio enferrujadão, né, até pegar amanhã de novo, até dar uma animada de novo. Mas vamos lá hoje contra o Swansea. O jogo é fora de casa, um jogo tranquilo, mas o Swansea é um time embaçado. Você sabe que é um time embaçado, né? O Swansea é um time embaçado. Vamos jogar com o centroavante, número 9, partiu, bora lá. Minha primeira partida de 2017 e eu peço pra você, cara, vamos tentar bater 1000 likes nessa partida, primeira partida de 2017. Vamos lá, me ajuda aí. 1000 likes, a gente continua postando 2 jogos ou 3 jogos por episódio, beleza? Então, vamos lá, mano. Vamos lá, tá aí o Milton Leite, nossa senhora. Que saudade que eu tava disso aqui, molecada. Que saudade que eu tava disso aqui. E já queria desejar um feliz ano novo pra todos vocês. Meio atrasado, é verdade, mas, né? Primeiro vídeo de 2017 aqui. Então, vamos lá, molecada. Vamos lá no bagulho. Tá fervendo o Kisuke aqui, como eu falei pra vocês. Estádio lotado, essa bagaça, vamos que vamos. Vai, já vamos pular logo isso aqui que eu já tô querendo pegar na bola. Nossa, ficou esquisito isso aqui, né? Querendo pegar na bola, ficou gay pra caramba, né? Mas vocês entenderam, vamos lá. Ó o Swansea aí com a saída de bola aí. Nandão tá com cabelo estiloso, chuteirinha meia roxa, meia rosa. Opa, pressiona. Bora lá, molecada. Ó, seguinte, velho. Eu não sei se vou fazer gol nesse... Opa, tomei primeira bola ali, Nandão. Primeiro lance de 2017. Pera, perna esquerda. Foi, dominou, bateu. Ai, cantei. Perdi o gol, velho. É o que eu falei pra vocês. Primeiro lance de 2017, eu perdi o gol. Sozinho, mano. Eu e o goleiro, fiquei em dúvida quanto que eu ia bater, velho. Nossa, mano. Perdi o gol. Dá nada, não. Ano começando, perna enferrujada, né? Até tirar o ferrugem da perna aqui, até tirar o peso, demora um pouquinho. Primeiro lance de 2017. Vamos ver o que vai dar. Tem um escanteio ali, já vou ficar aqui mesmo pra receber essa bagaça. Toca aqui, fi. Boa, moleque. Vamos ver a jogada nela curta. Passei, limpei, bateu. No rebote sobrou, bateu. Defendeu, miserável, velho, ali. Acertou, miserável. Defendeu bonito o goleiro dos caras ali, hein. Só dá Chelsea, mano. Quase que eu tomo. Se eu tomo aquilo ali, criatura, nós vai lá dentro. Boa bola. Tocar lá no William. Isso, eu e o William, a dupla fenomenal do Chelsea aqui. Chamando a atenção de todos os times europeus, né, mano? Quem sabe da janela a gente sai. Olha aqui, bola na frente, não era pra mim, mas quase que eu pego, hein. Não era bem pra mim, mas eu fui atrás mesmo assim, que nós é a zica do baile mesmo. Toca pra nós. Isso, moleque. Isso. Limpei. Passou. Olha a cavadinha. Olha, vem se passa. Olha o toque do Nandão. Aí eu caguei mesmo. Caguei e sentei em cima, né? E não conseguiram
Boa bola, boa bola. Contra-ataque do time. Tá pedindo a bola. É pro Hazard. Vai, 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 mano. Toca. Ah, bexiga. Toca direito, Hazard. Mano, beleza, beleza. O time começou bem, molecada. Começamos bem aqui o primeiro jogo de 2017. Nossa, eu tô indignado de perder aquele gol, velho. Caramba, como é que eu vou perder? Toca aqui, Fabrício. Aqui. Isso. Pera. Corta. Nossa, mano. Os caras estão na marcação brutão aqui também. Hashtag brutão. É, até nós pegar a malícia de novo aqui, né? Dá uma acelerada, mas beleza. A gente não esquece, não. É igual andar de bicicleta. Você fica, perde um pouco o jeito, mas você não esquece. Pera, vai. Vamos, cortei. De novo não deu pra dar o corte, mano. Os caras tá ligado nesse meu corte. Vou ter que começar a cortar pro outro lado pra ver se dá certo essa bagaça, hein? Boa, valeu. Valeu, Lesk. Valeu, acelerei, botei na frente. Vamos embora. Olha o Nandão, moleque. Dá o corte. O corte, Nandão. Boa, Nandão. Boa, Nandão. Perna esquerda no saco do maluco ali, no saco escrotal do tiozão. Nossa, deve ter doído ali, mano. Vamos, toma, toma. Boa, moleque. Na bola, pisamos no cara umas 36 vezes aqui. Dá nada. Juiz deu, tá valendo, tá valendo. Cortei. Nossa, velho. Meu Deus, eu tô muito marcado, velho. Tô muito marcado. Ó, Kanté. Aí, Kanté. Caralho, mano, muito marcado pra caramba. Bom, acabou aí, velho. Acabou aí o primeiro tempo. É, bora ver o segundo tempo aí como é que vai ser, né? Vamos ver, tomara que seja bom igual esse. E eu tenho que aproveitar mais minhas oportunidades. Eu fui um Zé Orei agora, primeiro tempo. Deu umas cagadas aqui, dá nada não. Estamos voltando agora. Vocês entendem, Nandão. É, Nandão tá meio travadão. Vambora. Começa bem aqui já o lançamento, Kanté. Olha o Kanté nas costas. É pro William, nem era pra mim. Mas eu fui ali dar combate no bagulho que nós não perde bola, não. Aqui nós tem raça, filho. Aqui nós tem vontade. Ele tentou o cruzamento, mas não pegou legal, viu? Boa, boa. Contra-ataque. Nossa, o maluco deu no meu calcanhar ali, velho. Que eu senti aqui, velho. Eu senti aqui na vida real o bicudo com o maluco deu no meu calcanhar aqui. Juntou bonito. Boa bola pra nós correr. Espera. Vai, filho. Cola. Passa. Isso, espertão. Olha o toque. Olha o time trabalhando. Bola pro Kanté. Foi muito forte ali, mas valeu. Mas é chegando bem. Toque, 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 brother. Toca ali, isso, com calma, mate. Olha essa bola, que bola pro Nandão. Trouxe perna esquerda. Bate fraco pra caramba. Bate fraco pacas agora, hein. Azedou mesmo. Vamos, Matic, vamos, Matic. Ei, Matic, passe mais feio que bater em mãe. Olha essa bola, olha nas costas. Nossa, o Nandão também vem cagada. Foi um passe mais feio que bater aí na mãe, né, velho? Pelo amor de Deus. Aqui o bagulho é louco. Vamos ver, será que eu vou sair ou não? Tirou não, tio. Não, Zé, louco. Tira eu aqui, eu vou bater. Pô, eu tô louco, tô frenético. Tira eu, vou bater no técnico hoje. Tira eu, rapaz. Vambora. Vambora, te pressiona. O time parou de pressionar. Não sei se esse cara cansou. Deve ter cansado, né? Ó, essa bola na frente, zagueiro. Esses zagueiros tão brincando com a minha cara, rapaz. Tão brincando. Boa, bola na frente. Caramba, não vi que tinha esse maluco ali. E esses zagueiros tão brincando com a minha cara hoje, viu? Tão bobeando na minha frente. Se é um dia que eu tô bem, que eu tô... É, como é que fala? Ô, oh, juiz, corno, velho, chifrudo. Foi falta não, feliz. Bom, se é um dia que eu tô embalado, esses caras aí não ficam fazendo essas baboseiras na minha frente aí não. Vai, William, vambora. Vai, Kanté. Calma aí, molecada, Kanté. Kanté, boa, William. Toque de calcanhar do Nandão. William se devolveu. William. Ei, William. O William também não tá daquelas coisas, não. Tomei. Ah, velho. Se é um dia que eu tô embalado, esses caras iam ver. Você viu o toque que eu dei pro William, mano? Que top. Nossa senhora, toque de Puskas. Tinha que ter Puskas pra toque, né? Imagina. Ó, o toque Puskas. Nossa senhora, eu ia concorrer. E ali o Kanté já quebrou o maluco no meio. E o Luizão já esfregou o cartão na cara dele. Boa, molecote, boa, molecote. Olha o Hazard, conseguiu o corte. Trouxe mais um. Ah, velho, aí eu caguei sentencinho uma vez. Literalmente, né? Bom, acabou, 0-0. Primeiro jogo da temporada 2017 aqui na vida real, que aqui nós já tá adiantado, né, no jogo. Mas é isso, bom, vamos avançar. Vamos pro próximo, né, vamos ver como é que tá essa bagaça aí. Pá, não sei o que lá. A tabela do inglesão, olha só, o campeonato inglesão tá assim, bolado, ó. Chelsea 60, Manchester United 60, nossa, a diferença tá grande, mano, embolado nada. 67 o Manchester United, o Arsenal 68 e o City 80, olha o City, velho. O City é campeão dessa bagaça, pode entregar a taça, ô, WhatsApp bombando aqui. Tá lá o Nandão, 19 anos. É, a gente tem ali jogos disputados 36 na temporada. São 23 gols em 36 jogos. Uma ótima média, mano. Muito bom. A temporada, melhor temporada da nossa carreira até agora aqui no Chelsea. E brigando por título de Champions. Brigando por título de tudo no bagulho. Copa da Inglaterra. Um monte de coisa. Um monte de coisa mesmo. Então, bom.
Vamos lá. Ó, mais uma vez como titular. Joga contra quem agora? Que eu tô perdido aqui. Nossa, tem o Tottenham e depois tem Celessa, né? Depois tem Celessa Brazuqueira. Então vamos lá nas quebradas. Jogar pelo Brasil depois do jogo contra o Tottenham. Partiu pro jogo do Tottenham. Vambora. What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way. Partiu, hein, molecada? Partiu, saída do Tottenham. Tá valendo essa bagaça toda. Primeiro tempo aí. Tá valendo, vambora. Eita, começou bem, hein? Começou quebra-pau ali já. Um já começou dando no joanete do outro ali, ó lá, ó. Tome, no meio do pé do peito ali. Tá bom, moleque. Vamos que vamos, cachorro. Pô, toca pra mim, fio. Isso, fio. Boa, cortei. Trouxe perna direita. Me desvio, escanteio pra nós. Corner kick, corner kick. Sei lá como é que fala em inglês. Não sei porque eu tentei falar em inglês também, né? Se eu não sei falar, né? Mas tá tranquilo, tá favorável. Vamos lá, levantamento. Manda na testa do pai, vai. Manda aqui que o pai resolve. Vai, filho, manda. Vamos, pra hoje. Isso, chegou, cruzou. Ah, goleiro infeliz. 5 metros de altura também, como é que pega, né? Vai, fio. Bom passe pro Nandão. Bom passe pro Nandão. Pera, Nandão. Número 9 da Celessa. Passou uma... Nossa. Ai, feitar demais. É o palhaço. Perdeu. Que passe, molecote, que passe, molecote. Ô, louco! Opa, e aí, meu juiz? E o toque no meu ombrinho ali, ninguém fala nada? Ah, não. A hora que eu partir pra agressão aqui, vocês vão achar ruim, né, juizão? Bandido safado. Vambora, time. O time tá ruim hoje, hein, mano? O time tá ruim. O time do Tottenham também joga pra caramba também. Olha o William, pera, calma. Vamos, boa. Olha o Fabreguinhas, Fabreguinhas. Apelido carinhoso. Olha a bola pro Nandão, dominou o Nandão. Na hora do chute fui travado, não é possível, meu Deus do céu. Será que eu vou fazer gol hoje? Caramba, velho. Bom, chegamos ao fim aqui então do nosso primeiro tempo, né? Nosso primeiríssimo tempíssimo. É 0x0, né, velho? 0x0 essa bagaça. Então tá tenso a situação aqui. Por quê? O time jogou bem, cara. O time jogou mal pra caramba. Torcida ali meia decepcionada, jogando fora de casa, pá, não sei o que lá, mas beleza. Vamos lá. Toque do Nandão, saída é nossa. Vambora, moleque, vambora. Nossa, velho, tô com um negócio de arrotar aqui, Deus livre, mano. Tô com o estômago ruim hoje, viu? Acabar esse vídeo aqui, partiu o banheiro. Vai, fi, toca pra mim. Que toque do Hazard 3. Tedo não deu pra me chegar. Os malucos do Tottenham jogam bem. Olha os caras. Mano, os caras não dão chutão, velho. Olha lá os caras, mano. Só no toque do time do Tottenham. Como joga bem o time do Tottenham. Olha o Kanté. Nossa, deu. Nossa, no meio da minha canela. Juiz não deu nada, vagabundo, velho. Pera, bom corte. Nandão, trouxe. Esperei, esperei. Cadê alguém? Vem alguém. Ali, entrou o Kanté. Nossa, o que, que eu fiz, mano? Nem fui eu que quis tocar desse jeito, não, mas beleza. Tocou, tocou. Olha o meio, eu cantei. Tentei de novo, fiz cagada de novo. Ê, bexiga. Não consigo jogar, véi. Olha lá. Ô, maluco bobeando na minha frente. Nandão trouxe pra na direita. Aqui, fi. Aqui. Caramba, achei que não ia fazer hoje. Achei que não ia marcar gol nessa bagaça, hein. Achei que não ia fazer. E eu tô aqui. Tô de volta. 2017 é nosso nessa porra, moleque. Burr, monstro. Vem comigo. Saiu da jaula agora. 2017 é o da jaula, primeiro gol do Nandão em 2017 aqui. Tá lá, moleque, cheguei até a rasgar a garganta aqui, mas beleza. O maluco bobeou, deu um totó nele ali, tomei, trouxe caindo, chutei pro gol bonitamente. Malandramente, né, Nandão, não é bobo nem nada, é o que eu falei. O zagueiro vai bobear na minha frente, eu vou descer porrada e vou tomar a bola, filho. Comigo não tem gracinha não, comigo não tem... E olha que o time nosso tá jogando tão mal, velho, nosso time tá jogando tão mal. Dá até dó do Tottenham, porque os caras tá merecendo ganhar. E a gente vai e faz um gol. Mas futebol não é justiça, né, velho? Futebol não é justo, não. O bagulho é aproveitar essa oportunidade. A oportunidade. Olha que toque, Nandão jogando muito. Partiu, partiu. Será o segundo? Será o segundo do Fera? Pera, moleque. Uma graça. Nossa, tentei ganhar. Ganhei o escanteio lateralzinho, de boinha. Eu vou cobrar essa bagaça, que eu sou estrela. Eu quero a bola em mim, de qualquer jeito. Nem que seja na lateral. Essa bola ali, pressiona ele que eles entregam. Mano, eles não saem, eles não dão chutão. E aí que é bom de roubar a bola, tá ligado? Uma hora eles vão errar tocando ali. Então se tiver uma marcação alta, dá pra fazer gol aqui na saída de bola, igual eu fiz agora. Vai, Bussanha. Vai, Bussanha. Boa, molecote. Olha só, ia passando o Nandão. Ia passando. Olha os malucos saindo tocando, ó. Vamos pressionar o William. Nossa, agora eles deu chutão. Primeira vez que eles deu chutão. Se bem que não foi um chutão, foi um lançamento, né? Mas, ó lá. Olha lá o William. Bom tapa do William. Bom tapa do William. Toquei de bibeca pro William. Aí eu sabia que não ia dar nada já. Porque ele demorou pra chegar, eu falei, ah, não vai dar mais nada, não. Cruzou de qualquer jeito mesmo. Cruzou de qualquer jeito, William.
William, né, não tá naquela fase bacana, mas vamos esperar que volte. Vamos esperar que volte. Olha o levantamento pra dentro. Tira, filho de Deus, pelo amor de Deus. Ô, bexiga, tira. Olha lá, velho, olha lá. Sai daí, goleiro. Tirar o goleiro do gol, ver se ele consegue fazer alguma coisa. William, boa, William. William tem muita raça, joga muito. Agora com calma. Agora com calma, construindo o ataque. Não, William, não, velho. Não entrega assim, não, campeão. O louco sai da errada do time. Olha o toque do Nandão pro Fábricas. Olha o Fábricas. Botou o William. Não é o William. Cantei, chegou, cruzou. Olha o Nandão de testa. Falhou no rebote da trave. Puta que pariu. Mano, eu errei a cabeçada. Cantei e acerta a trave. Caramba, que último lance. Quase o último lance do jogo. Peraí, que eu tô impedido. Agora sim, Matic, vamos tocar. Isso, molecote, olha aqui. Tabela. Nandão botou na frente e trouxe perna direita. Soltou o rebote. Vai, Curinho. Vai, Chelsea. 2-0. Chelsea Canté. Lindo, Canté. Lindo, bacana, supimpa. E tá lá eu trepado nas costas dele igual o bicho mochila, né? Tamo lá, moleque. 2-0, mas que porrada que eu dei no goleiro, ele segurou ainda, mano. Segurou não, soltou, né? Mas, ó lá, eu dei uma porrada, quase afundeu o quadrado meu aqui, quase quebrou o controle agora. Pra afundar esse goleiro, mas não deu. Canté foi lá e fez 2-0, muito bom, muito bacana. Bacana demais, 2-0 pra nós. E eu quero mais. Ô, molecote, ó, Nandão, ganhando de 2-0, vamos fazer uma firula aqui. Quem sabe nós não é expulso, moleque. Passei, moleque, o juiz não deu falta. Você viu que eu ia passando, maluco, me deu um peteleco ali, o juiz não deu. Ó, na frente, toca aqui, ah, ia lançar. Bom, acabou, vencemos, consegui fazer o gol. E, cara, grande conquista, velho. É, deixa eu ver agora, vamos avançar. Vamos ver como é que ficou essa bagaça agora. Bom, ó, o Tottenham jogou muito melhor que nós, velho. Tottenham merecia muito mais. E era a semifinal da Copa da Inglaterra, eu nem sabia, mano. Tava boiando. Olha quem que a gente vai enfrentar na final, Manchester City. Vamos pra final da Copa da Inglaterra, Chelsea, Manchester City e Chelsea, né? Melhor dizendo. Então, cara, agora é a final. Vale título, vale taça pro Nandão. E é isso aí. Bom, eu vou terminando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. É, lembrando, 1000 likes, eu continuo postando 2 jogos por vídeo, beleza? Tá lá o time do mês, Nandão. Ah, você tá jogando muito. Não tô, mas, né, tamo chegando lá. Bom, esse é, molecada, o próximo jogo é 2 jogos com a Seleça, tá? 2 jogos com a Seleção Brasileira, e é isso aí. Fui, abraço, é nóis, tamo junto, e deixa o like, comentário, e eu fui.